Oi, gente. Nossa, então nem falei com vocês hoje direito, quarta-feira. Tô desde de manhã, desde a hora que eu acordei estudando cardio. Eu não conversei com vocês porque eu tô bem estressada hoje. Eu tô mega estressada. Tipo assim, amanhã é a prova mais importante do semestre, porque é a prova que vale mais nota e que soma com mais notas, vale mais quantidade de pontos, assim. Ela vale 40% da minha prova de clínica, da minha nota de clínica médica do bimestre, né? Então, no fim, acaba contando demais, tipo, é a prova de amanhã que vai me colocar de exame ou não. Então eu tô bem estressada, tipo, bem estressada mesmo. Nem me arrumei ainda, eu tenho tutoria às 4h30 no hospital infantil, tutoria de cirurgia pediátrica, que é uma tutoria muito boa, que eu espero que me relaxe um pouco e me motive um pouco, como me motivou na semana passada. Porque eu vou ser bem sincera, a coisa não tá fácil. Assim, o assunto em si não é monstruosamente difícil. Na teoria, mas quando você vai aplicar ele na prática, ele é um pouco complexo e as questões vão ser meio práticas, assim, então vai ficar difícil na hora da prova e isso tá me estressando, assim, absurdamente, tipo, muito mesmo. E é isso, eu acho, por enquanto. Se eu achar que eu tenho mais alguma coisa para contar pra vocês, eu volto aqui. Por enquanto, estou só estudando muito mesmo. Tô fazendo aquele sistema dos post-its, como eu mostrei pra vocês antes. Ó, pra cada conceitinho, um post-it. Ontem que eu falei que eu ia estudar, eu fiz esse resumo aqui de endocardite, ficou bem bonito. E ficou bem bonzinho até. Eu tenho que dar uma. Tenho que reler ele pra amanhã. E também é uma prova acumulativa, uma parte dos temas é acumulativa, então eu resgatei aqui meu resumo de eletrocardiograma. Vai cair amanhã de novo, tem que rever todos esses conceitos. Você tá entendendo? Porque a coisa não tá fácil, né? Enfim. É isso, eu tô com o cabelo de louca, meio arrumei, não fiz nada. Mas vamos que é. A vida segue, o tempo tá passando e eu preciso estudar. Então, gente, acabei de me arrumar pra tutoria, eu vou aqui pegar meu jaleco. Fechando a gaveta. Pegar meu jaleco e. Sei, acho que vou comer alguma coisa, tipo uma banana antes de sair. Vou com a Guta hoje e vambora, né? Dei uma animadinha, me arrumei e tal. Que bonitinha dar uma animada na vida, né? Vamos lá. Saindo da Tuts, né, Cutinha? Você quer dar oi também, Renato? Tudo bom? Agora pra casa, comer, estudar. Todo mundo estudar, né? Menos o Renato, que vai no show do Armandinho. Ah, é verdade, o Renato vai no show do Armandinho, né? Porque ele sabe tudo já da matéria. Ele tá super tranquilo pra prova de amanhã. Estudou muito! Gente do céu, como ir pro hospital me faz bem. Ai. Sério, graças a Deus. Enfim, às vezes algumas pessoas dizem que eu sou meio que nem a Christina Yang, do Grace. Não me deem spoilers, eu tô na quarta temporada, pelo amor de Deus, não vamos ficar falando coisas porque eu tô na quarta temporada. Enfim, tem gente que diz que eu sou meio que nem ela. E hoje eu me vi muito que nem ela, tipo, quando ela fica estressada, que ela vai ter que fazer uma cirurgia, cortar alguém. Eu fiquei estressada, fui pro hospital, vi minhas crianças, fiquei, ó, peaceful novamente. Então, achei isso bem engraçado. Lembrei de vocês que algumas pessoas já falaram que eu sou meio que nem a Christina Yang. Enfim, me senti assim. Como é que fala? Me senti. Ai, não sei nem a palavra. Tem uma palavra quando se identifica, que não é se identificar, mas tudo bem. Vou estudar, voltar aqui para meus estudos. Um pouco mais de fé agora. Mas com a cara melhor também, né? Me arrumei e tal, vocês já viram, mas enfim. E vamos lá, né? Ver o que que sai aí pra essa prova. Tomara que dê certo. Gente, cheguei em casa agora. Vou sentar um pouquinho pra falar. Então, são quase meio-dia já.
que aconteceu? Que eu acordei 5 e pouco da manhã, revisei toda a matéria de cardio. Aí fui pra faculdade, fiz a prova. Foi uma prova muito difícil, gente. Tava difícil real. Mas deu certo, ok. Deu ok a prova. Não fui maravilhosamente bem, mas fui bem. E aí teve aula de nefro depois. E aí eu fui correndo na academia, porque eu tenho aula 1 hora hoje. Não sei se não vou me atrasar. Mas eu não queria deixar de ir na academia de jeito nenhum, porque eu já não fui ontem. Eu tô comendo um monte de carboidrato pra conseguir me manter acordada, porque vocês estão vendo que eu tô dormindo bem pouco. Tipo, eu tô dormindo. Tipo, sei lá, ontem eu fui dormir 11h30 mais ou menos, e hoje eu acordei 5h30 por aí. Então, tipo, dá umas 6 horas de sono, mas, tipo assim, você tem que se manter bem nesse tempo que você tá acordado. Então, eu acabo comendo mais carboidrato pra ficar um pouco melhor, como eu não tomo café nem nada dessas coisas. Então, eu não queria deixar de ir, porque eu ia me sentir mal, eu não gosto de ficar sem treinar. Eu amo treinar, vocês sabem. Então, tipo assim, não dava pra ir, não ir. Senão, eu ia pirar, tipo, eu ia ficar mais estressada e tudo mais, enfim. Então, agora eu vou tomar um banho, me arrumar. E daí tem aula, depois da noite tem tutoria. Hoje minha tutoria vai ser bem tarde, vai ser das 6h30 às 8h30 da noite. Tipo, tarde real, bem tarde real. Então, é isso. Até o momento, nesta quinta-feira. Hoje é quinta-feira, gente, meu Deus do céu. Hoje é quinta-feira. Hoje eu tenho minhas últimas aulas de GO. Amanhã as últimas aulas de intensiva. Hoje foi a última aula de nefro. Tá acabando, minha galera, tá acabando. Gente, vamos conversar. Tô tendo uma reforma aqui em cima, ignorem o barulho, ok? Meu cabelo está natural, já vou mostrar meu cabelo pra vocês, que eu sei que tem bastante gente curiosa pra saber do meu cabelo. Mas antes, cara, eu tenho prova amanhã, não estudei ainda. Tipo, eu estudei final de semana pra essa prova, mas tipo... E por que eu não estudei? Porque eu acordei super cedo por causa da prova, e agora eu cheguei em casa, tipo, acordei 5 e pouco. Não sei se eu... falei pra vocês, é verdade. Ó, pra vocês verem como eu tô. Cheguei em casa 3 horas, e a minha tutoria é só 6h30. Quer dizer, daqui 20 minutos, né? Mas tudo bem. A minha tutoria era só 6h30, cheguei 3 horas. Eu resolvi dormir. E eu dormi até 5h30. E daí agora eu fui comer e tal, fazer as coisas. Então eu vou estudar só à noite. Mas a prova de amanhã é pra ser bem tranquila. Então eu não tô muito, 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 muito preocupada, não. Mas agora vamos mostrar o bebelo. Gente, olha só o meu cabelo, como é que ele é. Desse lado, ele faz cacho, vocês estão vendo que tem uns lugares que tem uns cachinhos. Eu tô destruindo os cachinhos, mas eles existem, tá vendo? Deixa eu enrolar eles aqui pra vocês verem melhor. Ó, aqui eu tenho cachos, eu tenho um cabelo mais rebelde. Eu queria que meu cabelo fosse todo desse jeito, porque daí eu ia deixar ele bem grandão, bem rebelde. Mas, deste lado, o meu cabelo não faz cachos. Ele fica assim, meio liso. E daí aqui tem umas ondas, aqui isso aqui é marcado, né? Mas enfim, ele só enrola essa pontinha. Então eu tenho metade do cabelo cacheado e metade do cabelo mais liso. Porque eu sempre falo, né? Essa metade do cabelo da minha mãe e essa metade do cabelo do meu pai. E daí é isso, né? Eu fico com esse cabelo assim no meio do caminho. Meu cabelo tá assim hoje porque eu lavei o cabelo antes de ir pra aula, aquela hora que eu cheguei da academia. E depois eu dormi e eu tô indo pro hospital. Então eu vou ter que prender o cabelo de qualquer jeito. Eu achei que não valia a pena arrumar o cabelo, né? Também tenho dessas, às vezes. Então é isso, eu vou com a Guta hoje, a gente vai andando, que é aqui perto de casa. E tô brilhosa, né? Nossa, não é suor, gente, eu juro, é brilho mesmo. É, sei lá, sol. Até passar a mão assim pra ver se não é uma oleosidade que eu não vi. Não, não melhorou muito, mas enfim. Ok, é isso. Meu Deus, gente, já é 15 pra uma, né? Já acordei meio atrasada. Fui pra aula, tive a última aula do semestre, excluindo tutorias e correção de prova. Aula mesmo, matéria, conteúdo, foi a última. E depois fiz a prova, foi bem tranquilinha a minha prova hoje, bem de boa, sussi. Gosto de coisa assim, que você fica tranquilo. Enfim, agora tô indo pra terapia, que eu faço terapia toda semana. Recomendo muito, inclusive, se você tem alguma ansiedade, alguma coisa, qualquer coisa. Cara, faça terapia. Sério, sério mesmo. A melhor coisa que eu fiz esse ano foi começar a terapia. E porque eu sou ansiosa. E depois eu tenho aula de inglês pra me preparar pro Cambridge. Algumas pessoas me perguntaram o que é o Cambridge. Eu vou explicar depois, depois da aula de inglês. E depois da aula de inglês eu tenho o personal também. Então à noite eu volto, eu explico o que é o Cambridge. E à noite eu também vou estudar pras provas da semana que vem. Então ainda não tem descanso. Então continuamos a vida. Estou de vestido hoje, ó. Eu amo usar vestido, na verdade. Sempre uso final de semana. Hoje eu botei uma preguiça e resolvi colocar também.
Bom, gente, é super tarde agora, mas eu esqueci que eu falei que ia falar pra vocês sobre o Cambridge, agora eu lembrei, mas enfim, voltei, vou falar. Ai, meu Deus, que gaveta. É o seguinte, o que que é o Cambridge, ou TOEFL, ou FCE, ou qualquer outras siglas dessas? São provas que você faz depois de um certo nível de inglês, que são tipo certificações do nível do seu inglês. Existem vários níveis que você pode fazer, o FCE não é o nível mais avançado, mas eu preciso fazer uma prova dessa, e a que eu consegui me inscrever mais rápido foi o FCE. Então eu vou fazer o FCE, eu provavelmente poderia fazer um nível mais avançado? Sim, poderia, mas o FCE é mais garantido que eu vou passar, que vai dar tudo certo, que eu vou ter a certificação que eu preciso e tudo mais. Então é assim, é como se eles... Uma instituição reconhecida mundialmente ou em vários lugares do mundo certificasse, atestasse, né? Falasse, essa pessoa sabe falar inglês, ela tem uma boa compreensão, ela sabe ler, ela sabe escrever, ela sabe falar e tal. E isso vai de vários níveis. Tem disso, gente, acho que todas as línguas devem ter. Eu sei que de alemão aqui é bem comum o pessoal fazer. De inglês tem o TOEFL, o Cambridge, o TOEIC, o K. Tem vários, tem inúmeros. De espanhol, eu sei que tem a prova do Instituto Cervantes, que eu não sei o nome, mas enfim. Então, assim, eu vou fazer essa prova e, a princípio, é pra dar tudo certo, né? Eu tô fazendo umas revisões toda semana, mas eu resolvi fazer a prova faz um mês, então foi meio que na louca, assim. Só que eu já estudei inglês, eu falo bem, eu falo inglês, sabe? Só precisava fazer a prova mesmo. Então, algumas pessoas me perguntaram o que é o Cambridge, é isso. No caso, a Universidade de Cambridge aplica uma prova em vários lugares do mundo. E daí eles atestam, falam, não, a Júlia, ou a pessoa que fez a prova e passou, sabe falar inglês em tal nível, ela tá em tal nível, ela fez tal pontuação e tal. E daí isso vale pra prova de residência, como pontos no currículo, vale pra mestrado, pra doutorado, vale pra você fazer estágios fora, vale pra você... fazer cursos, vale pra, tipo, muita coisa mesmo. Então, é uma certificação bem importante, assim, se você fala inglês e tem a oportunidade de fazer essas provas, eu recomendo muito que se faça, porque vale muito a pena, assim, tipo, é uma... E, assim, o TOEFL, que é o que o pessoal faz mais, ele dura 2 anos, né? E o Cambridge, não, o Cambridge é vitalício. Claro que, dependendo da instituição, eles vão pedir que seja recente, que você tenha realizado a prova recentemente. Mas, a princípio, o Cambridge é vitalício, e o TOEFL dura 2 anos. Essas são as informações que eu tenho, pode ser que eu esteja errada. Mas enfim, só pra explicar pra vocês, é isso. Vou finalizar um vlog, um milagre! Enfim, o vlog de hoje foi isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de curtir o vídeo, de deixar um comentário e de se inscrever aqui no canal pra sempre estar recebendo as atualizações aqui do canal, que eu assim, toda semana eu posto 3 vídeos, então sempre tem 3 videozinhos. E é isso, gente, um beijo e até o próximo.